a importância do Prêmio Hospital Best para sua empresa? Bom, o prêmio é resultado do trabalho de toda a equipe e o esforço de todos para cumprir com a nossa missão, que é atender o mercado hospitalar e clínicas com o mais alto padrão de qualidade. E qual a mensagem que você deixa para o mercado hospitalar brasileiro neste ano de 2014 que vai vir agora? Bom, 2014 é aprimorar o padrão de qualidade, melhorar para atender ainda melhor.